Deputado, boa tarde, obrigado mais uma vez em nos atender e falar conosco aqui para Pernambuco. Tudo bem, boa tarde, obrigado pelo convite. Com o senhor também nesse bate-papo, Antônio Lucena e Arthur Leandro, são cientistas políticos. Ô deputado, nesse processo que ficou definido, o Congresso entende que o melhor é adiar a eleição, foi para o Senado, vocês definiram ontem, o melhor caminho foi o que aconteceu ontem ou o senhor enxerga de outra maneira o ocorrido? O melhor caminho foi o que aconteceu, né? Essa decisão foi tomada depois de uma reunião com epidemiologistas, né? Que reuniu o presidente do TSE, os presidentes da Câmara do Senado e líderes partidários das duas casas, e que ficou bastante claro pra gente que adiar era o mais seguro, né? Do ponto de vista da saúde, né? Para proteger os eleitores e a população, e que ainda assim, ainda adiando, né? As medidas de distanciamento, de segurança, teriam e terão de ser adotado nas eleições. Né? Então, acho que foi a decisão mais prudente, sim. Agora, ô deputado, quem vai ditar o ritmo da eleição? Não é a pandemia? Porque, de repente, está definida a data, ok. Mas a pandemia está descontrolada no Brasil todo, né? Porém, a reunião que a gente teve com os cientistas mostrou que a tendência, né, na época de novembro, de dezembro, é que a curva já esteja em caminho de queda, né? Então, justamente, a pandemia é exatamente como você disse, é que dita o caminho da eleição, salvo alguma surpresa, né? O que deve acontecer é que haja esse adiamento conforme a data prevista, né? Não tem nenhuma evidência de que vai haver uma segunda curva, uma segunda ascensão na época, né? Bom, vamos ouvir os colegas que querem falar com o senhor também. Professor Antônio Lucena, sua pergunta para o deputado Kim Kataguiri. Boa tarde, deputado. Eu espero que você esteja bem, se cuidando. Sobre essa questão do adiamento das eleições, né? Na verdade, eu tenho duas perguntas em uma, né? Ela foi aprovada, né? Mas membros do chamado Centrão, que eles eram resistentes ao adiamento das eleições, passaram a pra medida, né? Uma mudança de posição que se deu após a cúpula do Congresso indicar que pode incluir contrapartidas para medidas se aprovaram na Câmara, como até 5 bilhões de reais para prefeituras enfrentarem a pandemia da Covid-19 e a retomada dos programas de partidos no rádio e na TV. O senhor acredita que há espaço para isso? Existe também uma posição do seu partido, Democratas, e como também o senhor vê essa questão? E assim, o segundo ponto é que o presidente da Câmara, o Rodrigo Maia, esteve aqui no Recife, conversou com o governador Paulo Câmara e afirmou que a queda dos recursos do Fundo de Participação dos Municípios está em análise, né? Também vai ter algum tipo de discussão de recomposição desses valores ou eles deveriam ser utilizados de outra forma? Bom, começando pelo final, né? Acho que ainda não, a gente não tem uma discussão avançada sobre essa queda, né, nos recursos do Fundo de Participação dos Municípios e dos Estados. Por enquanto, aliás, ainda é recente a discussão que a gente teve sobre o repasse para os Estados por meio do Plano Mansueto. Então, ainda não vejo no horizonte próximo essa discussão sendo levada em frente. Eu, pessoalmente, sou absolutamente contrário à volta de propaganda partidária na televisão. Por mim, até, a gente acabava com o fundo eleitoral, o fundo partidário, e fazia com que cada partido político se virasse com a sua própria militância, se financiasse com seus próprios apoiadores e não obrigasse ninguém a tirar do próprio bolso para financiar a campanha ou estrutura partidária. Não sei de nenhum acordo para aprovação do adiamento das eleições que envolva essa volta do tempo de televisão da propaganda partidária. Mas se efetivamente houver algum acordo nesse sentido, não tenho a menor dúvida de que meu voto será contrário, mesmo porque a gente tomou essa decisão por uma razão de saúde, de ciência, né? Não por uma razão política ou de conveniência, né? Utilizar isso como a saúde pública, né? Como meio de negociação para aumentar o poder dos grandes partidos, parece uma coisa muito pouco republicana. Diga lá, Arthur, qual é a sua pergunta para o deputado Kim? Deputado, boa tarde, prazer conversar com o senhor. Tenho acompanhado sua atuação na Câmara dos Deputados, seus pronunciamentos, e queria saber qual a sua posição em relação
a adoção de medidas como o benefício auxílio emergencial pelo governo federal. É um programa, é uma ação vultosa do ponto de vista orçamentário, né? Ela deve custar mais ou menos 1/4 trilhão de reais, que é mais ou menos o governo federal tinha estimado de gerar como economia em função da reforma da Previdência. É um programa grande também na sua, no número de beneficiários, né, de pessoas que são beneficiadas, mais ou menos 55 milhões de pessoas, mas que é um programa difícil, é uma ação difícil de gerir, né? O relatório do TCU falou que foram mais de 600 mil pessoas que receberam benefícios sem precisar, entre elas 235 mil empresários, 150 mil servidores públicos, inclusive 12 mil mortes. O benefício também foi pago à CPF de pessoas que tinham falecido. Qual a sua visão em relação ao benefício, em relação à decisão de prorrogá-lo por mais um período, enquanto duram as medidas de isolamento social e contenção da pandemia? Sou favorável, votei a favor do auxílio e acho que, aliás, sempre defendi a ideia de renda mínima, né, que é uma ideia que surgiu com o liberal, o prêmio Nobel de Economia, o Milton Friedman, e que, na minha avaliação, é o programa social mais eficiente, né? E mesmo as evidências científicas e as experiências históricas que a gente tem ao redor do mundo mostram que a maneira mais eficiente de você fazer um colchão de assistência social é você dando dinheiro diretamente na mão da pessoa e não... É mesmo no Brasil. A gente teve uma tentativa de programa mais estatizante, né, de assistência social, que foi o Fome Zero, que era basicamente o próprio governo fazendo toda a logística da entrega de alimento para as famílias mais pobres. É muito mais complicado, envolve criação de burocracia estatal, envolve indicações políticas, envolve dinheiro passando por diversas mãos diferentes para depois chegar na ponta. Coisa diferente do que acontece com o caso do auxílio emergencial ou mesmo do próprio Bolsa Família. Para mim, a gente cortaria diversos outros programas sociais e faria essa renda emergencial ter uma renda permanente, talvez até aumentando, né? A gente podia acabar com as renúncias fiscais, né, que é fruto de lobby de grandes grupos empresariais. A gente poderia promover cortes nos salários de servidores públicos, que hoje tem um estudo do economista Ricardo Paes de Barros que mostra que a desigualdade social no setor privado diminui nos últimos anos no Brasil e no setor público aumenta, né? O gasto público no Brasil, ao contrário do que acontece nos países desenvolvidos, serve para aumentar a desigualdade social e justamente, principalmente em razão do gasto que a gente tem com o funcionalismo público. E quando eu falo em corte, falando em corte nos salários dos funcionários públicos que recebem acima do teto do INSS, acima de R$6 mil. Corte começando aí de 5%, 10%, 15%, até chegar no teto, quem recebe R$39 mil, como os ministros do Supremo Tribunal Federal, tem um corte de 30%. A mesma coisa com o salário do presidente da República, dos ministros, de nós, deputados federais, de senadores. Acho que a gente vincular cortes na máquina pública, cortes nas isenções fiscais, cortes de empréstimos subsidiados para grandes conglomerados empresariais, para focar num sistema simples e que funciona de renda básica, que pode ser permanente e até maior do que dos R$600, a depender da economia. Eu estou para encomendar um estudo sobre isso, né, do espaço no orçamento que a gente tem para fazer esse tipo de programa social, promovendo esses cortes. Acho que deveria ser um programa permanente. Deputado Kim Kataguiri conosco, também o professor Arthur Leandro, professor Antônio Lucena. Deputado, eu lhe pergunto, o senhor está frustrado com a gestão Bolsonaro ou o senhor acha que ainda tem jeito? Eu não acho que tenha jeito, não. Acho que o presidente da República traiu o seu próprio eleitorado de direita, né? Que quando o elegeu esperava alguém duro no combate à corrupção, duro no combate à criminalidade, e que no final das contas viu um presidente limitando as possibilidades de delação premiada, colocando sua base para votar essa limitação e sancionando essa lei, aprovando uma emenda que nem o PT teve a coragem de aprovar, que era do juiz de garantias do PSOL, deputado Marcelo Freixo. Aprovando a lei de abuso de autoridade, que é basicamente uma tentativa de constranger o trabalho da polícia, do Ministério Público, do Judiciário no combate à corrupção e à criminalidade. Renan Calheiros tentou aprovar, Temer tentou aprovar, mas só o Bolsonaro conseguiu mobilizar sua base, aprovar e sancionar. Também discursou contra o fundo eleitoral e partidário, mas sancionou ambos na lei orçamentária do ano passado. Também havia prometido um programa de privatizações robusto, em vez de privatizar, ele criou uma nova estatal no ano passado, não privatizou nenhuma e criou a Nave Brasil, né, que é a empresa estatal
de navegação, nem a Dilma criou empresa estatal no seu segundo mandato. Você também teve a negligência criminosa em relação à pandemia, que a gente já poderia estar saindo, já poderia estar recuperando a nossa economia, já poderia estar recuperando os nossos empregos agora, se ele tivesse tomado medidas de isolamento desde o início, porém não tomou, e agora a gente tem, infelizmente, mais de 60 mil mortes e também uma crise econômica sem precedentes, com uma perspectiva de queda de 10% no PIB. Eu não vejo como a situação dele pode melhorar, né? Ele também, aliás, um dos pontos que ele colocava é que seria diferente de todos que estavam aí, que não ia fazer negociados, etc, etc. E no final das contas, tá dando mais orçamento pro Centrão do que a Dilma ou Temer jamais deram, né? 150 bilhões em cargos comissionados, o FNDE, né? O Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação, estratégico para o desenvolvimento da educação básica no Brasil, a FUNASA também, essencial para fornecer insumos médicos hospitalares para hospitais de todo o Brasil, não só os federais, também os estaduais. Enfim, basicamente tudo que ele dizia que não iria fazer, acabou fazendo, traindo seu eleitorado que esperava algo diferente e que votou nele principalmente por causa do antipetismo. Né? Entendo. Mas vai dar impeachment, deputado Kim? Ou isso não existe no Congresso hoje? Acho que é uma possibilidade. Outra possibilidade, além do impeachment, é a cassação, né? A gente teve aí na semana passada, o Tribunal Superior Eleitoral se negou a arquivar, né, a ação de cassação contra o presidente por 4-3, reabriu a fase de produção de provas, né? Então a gente muito provavelmente vai ter financiadores de campanha depondo, né, pela acusação de financiamento via Caixa 2, de disparo de mensagens com notícias falsas. São duas possibilidades que existem, né? Eu lembro que no final do segundo mandato do governo Dilma, as negociações com o Centrão eram muito semelhantes às que estão acontecendo agora no governo Bolsonaro, né? Não é a construção de uma base para aprovar algum projeto, para aprovar alguma reforma, algum projeto econômico. É a construção de uma base para tentar sobreviver politicamente. Mas o Centrão não tem lado, né? A partir do momento que sente o cheiro de sangue, se vira contra, como fez com a Dilma, e eu acredito muito possível que aconteça com o Bolsonaro também. Antônio Lucena. Recentemente, um estudo da Universidade Federal do ABC, intitulado Ideologia, Isolamento e Morte, uma análise dos efeitos do bolsonarismo na pandemia de Covid-19, mostrou que as falas do presidente Jair Bolsonaro tiveram impacto na diminuição do isolamento das pessoas e mais pessoas terminaram morrendo. Novamente, o senhor acredita que o presidente Bolsonaro ele possa ser responsabilizado pelos seus atos negacionistas, né, em relação à pandemia da Covid-19, e isso pode, em grande medida, também favorecer essa questão do impeachment, já que vários deles foram protocolados, né? O senhor também tem uma experiência no caso do impeachment da Dilma Rousseff, né, protestando a favor do impeachment. Como é que o senhor também veria essa questão e também de uma possível responsabilização de Bolsonaro a respeito das mortes aqui no Brasil? É possível responsabilizá-lo, sim. A gente tem, inclusive, institutos de direito administrativo para isso, né? Além de crime de responsabilidade, a negligência dele criminosa em relação à pandemia, você também tem crimes comuns sendo cometidos, como, por exemplo, ele ordenar que as Forças Armadas produzissem um estoque de cloroquina sendo comprada acima do preço de mercado, justamente por esse aumento artificial de demanda que ele promoveu. E hoje a gente tem um estoque de 20 anos de cloroquina que jamais vai ser utilizado, né? Justamente porque todos os países envolvidos pararam de fazer os estudos e pararam de aplicar esse medicamento para combater o coronavírus, dado aí os efeitos colaterais que acabavam matando mais do que o próprio vírus, né? Então, acredito que sim, ele pode ser responsabilizado por crime de responsabilidade, porque crime de responsabilidade é importante salientar, ele, diferente da maior parte dos crimes comuns, ele não é cometido só em caso de dolo, né? Só um caso de você provar que deliberadamente aquela pessoa atuou para cometer aquela conduta criminosa. Também é punível em caso de culpa, né? Em caso de imperícia, de negligência, de imprudência, que é, evidentemente, a atuação, o caso da atuação do Bolsonaro na pandemia. Arthur Leandro. O senhor acredita que vai ser necessário ou desejável uma ação estruturada de investimento público, de investimento estatal, inclusive em infraestrutura, como era o PC do ProBrasil, para tentar retomar o emprego, o consumo e a renda no país? Eu sou completamente contrário. A gente já teve essa experiência na história recente do Brasil, que foi o PAC da Dilma.
E o que a gente viu foi só o aumento do endividamento e a geração de emprego artificial no curto prazo, mas no longo prazo a gente teve que pagar essa dívida com o aumento do desemprego, com o aumento dos juros e com o aumento da inflação também, que bateu 2 dígitos, né? E há muito tempo não batia essa marca. No caso dos alimentos, que puxava para cima ainda o IPCA, era até de, chegava até 18%, né? Então, é uma experiência fracassada e que, aliás, representa outra traição do Bolsonaro ao que ele defendeu na sua campanha, né? Ele, Paulo Guedes, prometeram um programa liberal, né? Um programa baseado no investimento privado e no corte de gasto público para desenvolver o país, com o programa de privatizações, com a reforma tributária, que já faz um ano que o ministro Paulo Guedes disse que ia enviar em uma semana, a administrativa, a mesma coisa, agora o Bolsonaro disse que só vai mandar em 2021, enfim. A gente não viu nenhuma dessas reformas, não viu o programa de privatizações e agora o Bolsonaro copiando o PAC da Dilma, que fracassou, que gerou ali uma popularidade no curto prazo, mas que a conta sempre chega quando você tira dinheiro público de onde não tem, né? A gente não tem superávit primário, a gente não tem dinheiro em caixa para gastar com investimento em infraestrutura. A gente vai ter que endividar o país, né? Endividar gerações futuras aí que sequer nasceram ainda e que no longo prazo essa conta precisa ser pagada de alguma maneira, né? O déficit público, no final das contas, ou é pago com dinheiro de imposto, ou é pago com aumento de juros, ou é pago com aumento de inflação. É isso. Todas essas alternativas são ruins para a população, principalmente para a mais pobre, que vê o seu poder de compra sendo corroído. Então, vou absolutamente contrário. Acho que a retomada precisa vir uma melhoria no ambiente de negócios do Brasil. A aprovação do marco de saneamento é um passo importante em relação a isso. A aprovação do relatório de lei geral de licenciamento ambiental, que eu sou o autor desse relatório e tenho a perspectiva de votar em 2-3 meses, também é uma perspectiva importante, principalmente para investimentos de infraestrutura. Basicamente, a conclusão é a seguinte, né? O Bolsonaro está insistindo num programa que já fracassou sob o governo Dilma, que é baseado na nova matriz macroeconômica que chutou, né, um dos pilares do tripé macroeconômico, que é justamente, né, o controle das contas públicas, né, a meta fiscal, e isso prejudicou, né, o Brasil numa recessão, numa crise, e a gente vive as consequências até hoje, e insistir nesse erro significa aprofundar a recessão ainda maior que vai ser causada pelo coronavírus, né? Por que o senhor é contrário ao projeto de lei sobre fake news? Ao contrário, porque o projeto ele não trata de fake news, ele trata de restrição de direitos e garantias individuais. Não, o primeiro ponto é o seguinte: ele obriga as empresas de mensageria privada a guardarem conteúdo das mensagens e os autores das mensagens, né? Então, se eu mando uma mensagem para minha avó, para minha mãe, para minhas irmãs, as empresas vão poder bisbilhotar como bem entenderem, né? Então, primeiro você já tem uma violação das suas correspondências privadas por empresas privadas. Um outro ponto é eventual violação do próprio Estado, né? Eventual violação mesmo a pedido do Ministério Público e do Judiciário, coisa que é absolutamente inconstitucional, né? Nossa Constituição garante a inviolabilidade das correspondências. Nem membro de organização criminosa dentro de presídio pode ter sua correspondência violada. Agora, o que essa legislação pretende é fazer com que todo cidadão, cometendo crime ou não cometendo crime, tenha o registro das suas mensagens, tenha o registro de quem mandou, de quem não mandou e o conteúdo dessas mensagens. Então, isso é uma restrição de direito individual e absolutamente inconstitucional. Outro ponto é o cerceamento à liberdade de expressão, né? Porque o conceito de desinformação colocado na legislação, ele é muito vago, né? Ele coloca como qualquer conteúdo manipulado ou forjado. Na internet, você tem uma edição de uma imagem ou uma edição de um meme, né? De uma piada, todas elas são feitas com imagens forjadas ou manipuladas, não com a intenção de espalhar desinformação, mas simplesmente com a intenção de tornar, de deixar a informação mais enxuta, né, mais simples, ou de colocar uma piada, ou de fazer uma crítica política. Por exemplo, os vídeos recentes que viralizaram no Bolsonaro, no rosto de um participante do Big Brother, ou no rosto de um personagem do Chaves, fazendo uma sátira com atitudes do governo dele e fazendo uma crítica política, esse tipo de coisa seria visto como uma disseminação de fake news, de desinformação. Então, é um conceito vago que abre margem para que qualquer tipo de publicação de crítica política seja cerceada. Além disso, não faz o menor sentido você criar um órgão vinculado ao Congresso Nacional para fiscalizar essa legislação, porque não cabe ao Congresso Nacional
salvo em hipóteses muito específicas, fiscalizar cumprimento de legislação. Isso é papel do Ministério Público, isso é papel do Judiciário e papel do Poder Executivo. Faria muito mais sentido ter um conselho vinculado ao Judiciário ou ao Executivo, que tem a polícia e que investiga crimes cibernéticos, do que você ter um conselho no Congresso Nacional. Para mim, isso explicita muito a intenção dos senadores de ter um controle social, de ter um controle estatal na internet, comandado por representantes do Legislativo, dizendo, em outras palavras, eles mesmos, né, os próprios senadores e os seus indicados. Para além disso, você também tem a inviabilização completa do serviço de mensageria privada no Brasil, porque você precisaria rever toda a programação desses serviços só para atender o Brasil, porque nenhuma democracia no mundo exige a rastreabilidade das mensagens privadas do seu cidadão, justamente por defender a privacidade e a intimidade dos seus cidadãos. O Brasil seria a primeira democracia no Ocidente a ter um tipo de instituto legal nesse sentido. Para além disso, você também tem as multas e as sanções proporcionais para as empresas, né? 10 bilhões de reais em sanção. Nenhuma empresa, nenhuma startup de mensageria privada tem sequer 1 bilhão para pagar em multa. Isso também é afastar a inovação, é afastar a tecnologia do Brasil, porque ninguém vai arriscar promover os seus serviços aqui com esse tipo de multa. E para finalizar, tem muitos pontos problemáticos no texto, é um relatório extenso, tem um problema que é a própria contradição no texto, né? Ele também impune, como disseminador de desinformação, aquela conta daquele usuário que denuncia muitos outros usuários por desinformação. Mas peraí, se a legislação busca combater fake news, por que eu, como usuário de uma rede social, não tenho o direito de denunciar todas as fake news que eu vejo na rede? Por que eu sou punido em razão de denunciar muitas contas, de denunciar muitas notícias falsas? Também é um contrassenso gigantesco. É um texto mal feito, com má técnica legislativa, inconstitucional e com claro objetivo de cercear liberdades individuais. Antônio Lucena. O senhor citou o caso do rastreamento das mensagens. E também eu queria saber da sua opinião sobre o Conselho da Internet, que seria tudo justamente uma forma também de observar a aplicabilidade dessa lei. E também lhe faço a pergunta, qual seria uma alternativa a esse PL das fake news que o senhor tem criticado, da tentativa de pelo menos diminuir a disseminação das informações falsas que tem na internet? O senhor, inclusive, denunciou que a família Bolsonaro tem atacado, né, atribuindo a autoria de uma legislação, né, que o Eduardo Bolsonaro, inclusive no Twitter dele, chamou de Lei Kim, seria de restrição da internet, mas na época que essa lei foi aprovada, o senhor sequer, inclusive, era deputado, né? Então tem, inclusive, até uma discrepância temporal aí nesse sentido. Então, qual seria uma alternativa, justamente nesse caso, para combater as fake news e que elas também não minem a democracia? Hoje você já tem institutos para combater, né? Tanto que você tem inquéritos e processos conduzidos pelo Ministério Público e sendo ali relatados pelo Judiciário para combater organizações criminosas que espalham notícias falsas, inclusive a comandada pelo filho do presidente, Carlos Bolsonaro, né? Você já tem respaldo legal para punir quem espalha notícia falsa, quem calunia, quem difama, quem injuria. Você já tem respaldo legal para isso. Acho que o que falta é estrutura para os órgãos de fiscalização e controle, estrutura específica para que eles combatam esse tipo de crime, que já é crime, né? Você não precisa criar novos tipos penais ou novas sanções. O que falta é estrutura, por exemplo, você já tem delegacias de crimes cibernéticos, só que são extremamente precárias, né? Com equipamentos ultrapassados, com falta de pessoal e muitas vezes com pessoal que não tem acesso à qualificação necessária para fazer o combate a esses crimes. No Ministério Público a mesma coisa, você tem estruturas específicas e divisões específicas para o combate a crimes virtuais, só que muito mais voltados para crimes de estelionato, de hackeamento, né? Roubo de dados privados ou de desvio de senhas bancárias e esse tipo de coisa, e poucas divisões, né, voltadas efetivamente para esse problema que a gente vê com mais intensidade hoje, que é a disseminação de notícias falsas, né? Então, reforçando a estrutura desses órgãos, você já tem o respaldo legal necessário para isso. Esse é o papel não do Congresso Nacional, mas do Poder Executivo e do Judiciário, de reforçar a estrutura de fiscalização e controle desses órgãos que já tem o respaldo legal para atuar e para punir quem espalha notícias falsas. Deputado, o senhor poderia explicar melhor esse entrevero que aconteceu entre o senhor e a família Bolsonaro a respeito desse PL das fake news?
O deputado Eduardo Bolsonaro e o próprio presidente Jair Bolsonaro insistem na mentira de que eu sou autor de um projeto de lei que foi proposto em 2011 e que trata de denunciação caluniosa, não trata nem de notícia falsa, né? Trata de você ir para a polícia denunciar um crime que não existe, um crime falso, só para manchar a reputação de alguém, né? Insistem primeiro que eu sou autor desse projeto, o projeto foi proposto em 2011, eu tinha 15 anos de idade, nem idade eu tinha para disputar a eleição para deputado federal. Foi aprovado em 2018, eu não era deputado, me tornei deputado a partir de 2019. Foi votado em dois turnos, em duas votações diferentes, pelo então deputado Jair Bolsonaro. E agora, né, em 2019, foi votado um veto parcial, né, porque o Bolsonaro sancionou esse projeto, um veto parcial, em que eu apresentei um destaque para derrubar parte desse veto em relação a pessoas que apresentavam uma notícia crime, falsa, para o Ministério Público investigar uma pessoa inocente, né? Que é um crime que já existe, que a gente só estava regulamentando esse crime nas eleições. E em razão dessa derrubada de veto, Bolsonaro ficou bravo, que viu sua força política minada na Câmara com essa derrubada, e inventou essa mentira de que eu sou autor de uma legislação que é para perseguir qualquer desavisado que compartilha notícia falsa sem saber que a notícia é falsa, com uma pena maior do que homicídio, né? Ele coloca. O que é, por si só, uma notícia falsa, né? Eu não sou autor do projeto, o projeto não pune quem espalha notícia falsa, é sobre denunciação caluniosa, que é uma coisa muito diferente, você precisa ir para a polícia, ir para o Ministério Público, dar causa uma abertura de uma investigação. Eu não votei esse projeto, eu votei o veto a esse projeto, o veto parcial, porque ele sancionou, na maior parte, esse projeto, e eles insistem nessa mentira para tentar tirar a responsabilidade deles de segurar o projeto de fake news no Senado, que esse sim eu critico e acabei de expor minhas razões aqui para vocês. Eles dizem que agora tem uma nova base, né? Como eu disse, deram mais de 150 bilhões de encargos comissionados para o Centrão, mas na hora de colocar essa base para trabalhar para barrar projetos ruins que vão contra a sua base liberal ou conservadora, eles não trabalham e eles não atuam, né? Então jogaram essa cortina de fumaça para tentar ser eximida a responsabilidade. Arthur Leandro, sua pergunta ao deputado Kim. Em relação à apuração, às investigações movidas pelo STF, inclusive com a determinação da prisão provisória de alguns membros dessas organizações. Isso faz parte da ordem institucional brasileira, ou seja, isso é constitucional, isso está correto, ou isso é indesejável e representa em si mesmo uma ameaça? Tem dois inquéritos diferentes que a gente precisa separar para esclarecer a população, né? É o inquérito chamado inquérito de fake news, que é conduzido pelo Supremo Tribunal Federal. Esse inquérito é absolutamente inconstitucional, ilegal, fere o Estado Democrático de Direito, fere o devido processo legal, não segue os devidos ritos processuais, não é conduzida a investigação, não é conduzida pelo Ministério Público, a participação da polícia também é uma coisa que é praticamente ignorada, né? O ministro Alexandre de Moraes, ele, não foi sorteado, então você já tem aí uma violação do princípio de juiz natural, você tem uma espécie de tribunal de exceção criado só para julgar esse caso específico, que no caso é a relatoria do ministro Alexandre de Moraes. Dois, você tem a abertura de ofício por parte do presidente do STF, o ministro Dias Toffoli, o que também é ilegal, ele só pode ser provocado pelo Ministério Público, ele não pode abrir investigações de ofício, a não ser que tenha ocorrido algum crime dentro das dependências do Supremo Tribunal Federal, que não foi o caso, ele só poderia agir como judiciário, né, sendo inerte, provocado pelo Ministério Público. O próprio Ministério Público se posicionou contra essa investigação, o que também não faz sentido ela ser levada em frente, porque quem é o titular da ação penal, quem vai denunciar as pessoas que eventualmente forem desmascaradas ali por esse inquérito, vai ser a Procuradoria-Geral da República. Se a Procuradoria-Geral da República diz que a investigação não deve ser levada em frente porque não cumpre os requisitos legais, logo não tem por que o judiciário continuar conduzindo essa investigação se não vai ter apresentação de denúncia. Agora, existe um outro inquérito, que é o inquérito do financiamento das manifestações antidemocráticas. Esse inquérito é legal, é constitucional, está sendo conduzido pela Procuradoria-Geral da República e é esse que tem, no âmbito desse que tem ocorrido a maior parte das buscas e apreensões contra deputados bolsonaristas, contra blogueiros também, prisões, né, provisórias, como você citou agora, contra blogueiros bolsonaristas. E esse é legal, tá seguindo não só o que diz o Código de Processo Penal, mas também tem sido feito com base na Lei de Segurança Nacional, que impede qualquer tipo de incitação ou de ato contra a democracia ou contra a ordem institucional, né? A legislação está sendo cumprida. Eu, pessoalmente, acredito que a Lei de Segurança Nacional é uma lei ultrapassada, que você deveria ter
deixar esses malucos aí que querem defender fechamento de Congresso, fechamento Supremo, se manifestar desde que pacificamente, e a gente refutar essas ideias absurdas no debate público, né? Expondo por que que essas ideias são tão ridículas, retrógradas e antidemocráticas, né? E não mandando pra cadeia quem defende, né? Acho que cadeia nunca matou, acabou com ideia nenhuma, pelo contrário, né? Muitos líderes ao longo da história de ideologias pouco republicanas foram presos e acabaram catalisando ainda mais os seus ideais totalitários. Mas, enfim, do ponto de vista legal, esse inquérito tem seguido os requisitos. Entendo. Antônio Lucena, pergunte. Como é que o senhor vê a posição do Davi Alcolumbre, né, que é o presidente do Senado, a respeito de uma possível cassação do senador Flávio Bolsonaro? Essa nova prisão, essa prisão do Queiroz, né, e também uma série de outras movimentações, as investigações mostraram fortes indícios de uma operação grande de lavagem de dinheiro no caso das rachadinhas lá da Alerj. Acredita que o Democratas ele pode fechar a questão em torno da cassação do Flávio Bolsonaro ou vão deixar a coisa mais correr, um pouco mais solta, esperar as investigações se consolidarem? Olha, eu pessoalmente tenho achado vergonhosa a atuação do presidente do Senado, Davi Alcolumbre, em segurar o parecer do advogado da mesa do Senado sobre o caso do senador Flávio Bolsonaro no Conselho de Ética, né? Ele tem atuado para que o caso não seja votado, eu tenho muito contato com senadores membros do Conselho e eles expõem sua indignação, né, da atuação da Davi Alcolumbre de segurar esse parecer jurídico do Senado para que o julgamento do Flávio não ocorra, porque já existe o processo já corre e uma vez entrando em votação, não tenho a menor dúvida de que ele vai ter o seu mandato cassado. Agora, vai ter que entrar em votação, né? E isso depende do presidente do Senado restaurar o funcionamento do Conselho de Ética e, segundo, dele fazer o advogado da mesa do Senado liberar logo esse parecer para que o senador possa ser julgado e cassado, né? Infelizmente, eu não vejo atuação positiva do presidente no Senado nesse sentido. Para mim, o senador Flávio Bolsonaro já deveria ter sido cassado há muito tempo, porque você já tem provas materiais de que ele tem uma participação direta num esquema de desvio de dinheiro público. Arthur? Eu gostaria de saber também a leitura que o senhor faz do seu partido, considerando que a gente está no ano eleitoral, sobre o posicionamento em relação às eleições municipais em pelo menos dois municípios, São Paulo, né, a capital do estado, a principal cidade do país, e Recife, né, que são duas situações em que o Democratas é um partido que pode desenvolver um papel importante que está decisivo na disputa eleitoral deste ano. Então, qual a leitura política que o senhor faz da sucessão municipal nesses dois municípios? Olha, eu pessoalmente não respondo pelo partido, né? Eu sou um deputado peculiar, digamos assim, que eu não faço política partidária, não ocupo nenhum cargo de dirigência dentro do Democratas, tanto que o candidato do meu partido, né, na cidade de São Paulo, que é o meu domicílio eleitoral, vai ser o prefeito Bruno Covas, e o meu candidato, meu pré-candidato, vai ser o deputado Arthur Duval, que é do Partido Patriota, né? Então, eu não consigo responder ou fazer uma avaliação pelo partido político. Eu vejo com bastante otimismo a candidatura que eu tenho apoiado, que é de um membro do Movimento Brasil Livre, do deputado estadual Arthur Duval. Tem crescido nas últimas pesquisas, né? Começou sequer aparecendo, depois foi para 1, depois foi para 5, depois foi para 3, depois foi para 5, depois foi para 7. Eu acho que é uma tendência de crescimento, mesmo porque a gestão Bruno Covas é absolutamente desastrosa, a gestão na pandemia, então nem se fala, né? Uma bagunça ali que fecha a rua, abre rua, implementa um rodízio mais rigoroso e acaba levando mais gente para o transporte público, aumenta a curva de contaminação, você tem leitos subutilizados, uma verba federal também que não é repassada diretamente para os hospitais, enfim, uma bagunça gigantesca e que abre espaço para que você tenha alguém competente e preparado para exercer o cargo de prefeito. Sobre a disputa de Recife, eu não me sinto qualificado para comentar, porque eu sequer conheço os candidatos, né?